Salve, salve, tamo junto, Umiô, boa noite a todos, todas e todes, sejam bem-vindos à aula inaugural da trilha formativa Pega a Visão do projeto 1 milhão de oportunidades. É uma satisfação estar com vocês aqui, pessoal. Finalmente, tenho trocado ideia com todo mundo lá no Discord, a gente está super ansioso para começar do lado de cá também. Antes da gente chamar nossos super convidados, eu gostaria de começar com uma apresentação. E para você que está chegando aqui e ainda não faz parte da nossa comunidade, eu vou explicar para você o que é o nosso Umiô ou Umiô, dependendo da região do país onde você está. Vou começar a apresentar aqui minha tela, só um momentinho. Beleza, pessoal, sejam muito bem-vindos e a gente está começando hoje uma série de cursos de capacitações com formação para as lideranças do programa 1 milhão de oportunidades. E o que é esse Umiô? O Umiô foi lançado em 2020 e é uma iniciativa da ONU, juntamente com o setor privado, governo, sociedade civil, focados em gerar oportunidades de educação de qualidade, conectividade, formação de competências digitais e participação cidadã, além de capacitação profissional e vagas de trabalho decente para estágio, jovem aprendiz e também vagas de emprego formal decente para jovens de 14 a 24 anos e jovens preferencialmente de baixa renda, né? Então, a gente trabalha numa coalizão e nós existimos para que em 2 anos nós possamos gerar 1 milhão de oportunidades para esses jovens, né? E também, hoje nós estamos aqui juntos e reunidos porque nós vamos iniciar uma trilha formativa para a formação dessas lideranças que vão representar o Umiô nos seus territórios. Então, para a gente é uma honra muito grande estar iniciando esse projeto que começou aqui no Brasil em outubro de 2020 e é uma iniciativa global liderado pelo Unicef, a Organização Internacional do Trabalho, chamada Generation Unlimited. Então, hoje a gente tem um momento muito especial e para compor esse momento especial, eu quero falar um pouquinho com vocês sobre o que vai acontecer nessa trilha, né? Então, o objetivo dessa trilha formativa é contribuir para a formação cidadã e o conhecimento dos direitos fundamentais ao respeito, à pluralidade, à diversidade sexual, étnica, racial, cultural, de gênero e crenças religiosas. E aqui eu queria pontuar com vocês uma situação que... Se a gente for parar para pensar, né, a atuação e a educação em direitos humanos, qual que é a diferença que faria, por exemplo, com a notícia que nós tivemos hoje, partindo da família Klein, sobre o abuso de crianças, né? Se nós tivéssemos um projeto, um programa, algo que fortalecesse a educação e a formação crítica em direitos humanos, será que isso aconteceria com tanta frequência em nosso país? Então, eu deixo essa pergunta e essa questão, e um dos nossos objetivos é formar essa massa crítica para que possa desenvolver nos seus territórios formação crítica com foco tanto na proteção da infância, sobretudo no mundo do trabalho, e também que nós possamos juntos transformar uma geração. Essa que é a maior geração de jovens da história do nosso país, tem como missão reescrever a história do nosso país. E acho que hoje a gente dá um grande passo com relação a isso. Passando um pouquinho para frente, queria apresentar para vocês a trilha formativa. O nome da trilha, carinhosamente, a gente chama Pega a Visão. E ela começa com uma trilha com o nosso primeiro módulo, o módulo sobre direitos humanos. Nada melhor do que discutir direitos humanos no momento que nós atravessamos, né? Acho que essa formação crítica nos faz entender muito bem qual que é o nosso papel na sociedade quanto a defensor desses direitos e, sobretudo, como que a gente age quando ocorre uma violação dos direitos, né? Eu acho que os nossos convidados vão poder ilustrar com muita competência e com muito brilhantismo, né, essa questão. E aí eu trago essa proposta de trilha a partir do nosso primeiro módulo, que é com direitos humanos. Semana que vem nós teremos a aula sobre inovação social. No módulo 3, nós iremos abordar a justiça social.
no módulo 4, educação, com foco em educação pública, e acho que aqui tem uma grande discussão, vai ser muito interessante, né, entender a educação e como ela se mescla, né, com tudo que a gente tem, vai discutir nesse percurso. E o módulo 5 é o nosso tema-chave, né, é o mundo do trabalho, né, como a gente pode ser esse agente transformador a partir da nossa atuação no mundo do trabalho. Então, essa é a proposta que nós temos de abril a maio para essa trilha, e também a gente tem habilidades de mobilização. Obviamente, a gente quer que, nós, além dessa mobilização e essa formação crítica que nós estamos propondo para o nosso grupo, nós gostaríamos também de trazer habilidades de mobilização para que vocês pudessem mobilizar suas comunidades, a sua escola, o seu ambiente de trabalho, a sua família, os seus pares, para que a gente pudesse criar realmente uma ambiência de inovação e transformação social por meio das ações que nós estamos promovendo no 1 milhão de oportunidades. E aí, a gente vai ter duas formações muito especiais, né? Comunicação e jornalismo comunitário, e aí a gente vai ter convidadas muito especiais, jornalistas independentes, a galera da mídia independente vai fazer um super workshop conosco, e também a galera do design digital, a gente vai aprender a como que a gente, além de construir posts bonitinhos, como que a gente também consegue comunicar com efetividade a partir dessas habilidades. Então, é uma trilha formativa que, de um lado, a gente constrói uma massa crítica para discutir os conceitos de direitos humanos, e, de um outro lado, a gente quer trazer também habilidades para que vocês possam articular nos seus territórios essa mobilização para que a gente possa impulsionar a iniciativa por todos os lados, em todos os aspectos, em todas as instâncias de atuação. Esse é o roadmap, né? Então, a gente vai começar com a trilha formativa, que começa agora, né? Começa hoje, dia 15 de abril, vai até o final de maio. E, no final, a gente tem um projeto de conclusão, que ainda é um segredo, eu não posso revelar para vocês, mas a galera que está no Discord já vai receber essas informações em primeira mão. Então, eu recomendo muito que, se vocês querem fazer parte disso que a gente está construindo hoje, quer fazer parte da transformação social do Brasil, participem do nosso grupo do Tamo Junto, um Mio. A gente vai te acolher com o maior carinho e vai ser muito legal poder contar com muitos, muitos jovens nesse mesmo intuito de transformação social do nosso país. Então, o projeto de conclusão, a gente ainda vai divulgar para vocês em junho. Então, tudo que vocês forem desenvolvendo a partir dessa trilha, a gente vai pôr essas habilidades à vera em junho em um projeto que ainda a gente vai divulgar. E também queria dar um spoiler para vocês, o que faz esse líder um Mio, né? O que que esse líder, o que que a gente quer que esse jovem, essa jovem liderança traga para 1 milhão de oportunidades, e em que ele será habilitado? Ele será porta-voz da iniciativa 1 milhão de oportunidades no seu território. Ele poderá estabelecer diálogo com a sociedade civil e empresas, terá acesso a formações exclusivas, representará o 1 Mio em eventos, poderá criar eventos do 1 Mio, poderá participar de grupos de trabalho da iniciativa. Só para vocês saberem, hoje a gente tem aproximadamente 6 grupos de trabalho na iniciativa, discutindo conectividade, políticas públicas. A gente tem uma do setor privado também, muito interessante. Vem aí uma comunidade de prática. Um abraço para o Gustavo, meu parceiro, comigo aqui no 1 milhão de oportunidades, está assistindo a gente. E também a gente gostaria que essas lideranças tenham diálogo direto com o comitê gestor da iniciativa. E o comitê gestor da iniciativa é o comitê decisório, né, que decide quais são as ações programáticas que a gente trabalha. Então, é sempre trazendo vocês como a nossa maior prioridade dentro desse projeto, né? A gente quer amplificar a voz da juventude para realmente ter essa transformação social por meio da inclusão socioprodutiva. E também eu queria anunciar para vocês uma outra grande novidade, que é o Youth Mediaton, que a gente vai desenvolver, e de julho a dezembro a gente vai ter, são R$10 mil para os melhores projetos. Eu não posso dar maiores detalhes, mas é a primeira vez que nós vamos trazer esse projeto aqui para o Brasil. E vai ser muito legal, porque o Youth Mediaton, ele movimenta muito, vai ser uma proposta muito legal, e a partir dessa capacitação que vocês tiverem, a gente vai criar todos esses mecanismos para o Youth Mediaton, e se tudo der certo, em dezembro a gente vai lançar o 1 Mio Awards, e lá a gente vai premiar todos os melhores projetos. Então, essa é uma outra grande novidade que a gente está anunciando hoje aqui na abertura da nossa trilha formativa, o Youth Mediaton. É muito legal, depois vocês pesquisem aí no Google
como isso aconteceu em outros países, vai ser uma experiência muito, muito rica. E aí, essa é a nossa ideia para vocês durante esse percurso com 1 milhão de oportunidades de cada um de vocês. A gente está muito honrado, né, em poder estabelecer essa linha de diálogo direto com jovens de todos os lugares do país, e acho que vai ser uma experiência muito legal para a vida de cada um de nós. É, mais uma dica, você que está chegando aqui agora, que está aí, pô, o que, que é um Mio e tal, o que, que vocês estão fazendo? Cara, cola no Discord, eu acho que esse é o melhor lugar para a gente debater e discutir questões do mundo do trabalho, questões dos direitos humanos, ou até questões de acolhimento, de troca de ideias, de muitas coisas que a gente tem conversado dentro da nossa comunidade. Hoje, nossa comunidade tem 4.200 jovens de todas as regiões do país. Tenho certeza que se você colar lá com a gente, nossa galera vai te receber com o maior carinho. Você que já está no Discord, quer fazer parte do Mio, chega lá na sala de comandos, já joga o código lá, não tem erro, jogou o código, já vai fazer parte do nosso grupo, tamo junto, Mio, e lá a gente vai conseguir estender todas as discussões que a gente está trazendo aqui hoje. Beleza? Então, tenho mais um outro recado. Durante a nossa aula, vocês podem acessar o Mentimeter, que é uma ferramenta onde eu gostaria que vocês colocassem lá o que são os direitos humanos para você em uma palavra. Eu queria fazer até um teste com vocês agora. Eu vou parar de compartilhar minha tela e vou colocar aqui o Mentimeter. E eu gostaria que vocês pudessem enviar, né? Entrem nesse endereço que está em cima, www.mente.com, e utilizem esse código, 1454, e coloquem lá uma palavra sobre o que são direitos humanos. No final da nossa aula, eu vou apresentar para vocês a nossa nuvem de palavras. Dentro do que tudo que foi discutido, acho que a gente vai ter uma fotografia bem legal do que representa, né, os direitos humanos a partir dessa observação. Então, durante a nossa aula, por favor, entrem no Mentimeter e coloquem o código e por favor, coloquem lá o que são direitos humanos para vocês. O que significa? Eu acho que uma experiência legal é você colocar agora uma palavra e depois da aula, se essa palavra ainda se mantém, né? Eu acho que a gente vai poder mensurar muito bem o que caminho que a gente percorreu nessa noite de hoje, certo? Algumas pessoas já estão colocando as palavras e é isso o que vai acontecer durante a nossa aula dentro do Mentimeter. No final da aula, eu mando para vocês a nossa nuvem de palavras, a gente vê o resultado. Também no final da aula tem as surpresas e também, claro, cada aula que nós tivermos, nós teremos um desafio, né? Então, a gente tem um ciclo de ensino-aprendizagem onde cada percurso que vocês tiverem conosco, cada aula que vocês tiverem conosco, vai gerar um produto. E aí, no final de cada aula, eu vou apresentar para vocês qual vai ser esse produto que vocês vão ter que produzir para nós, com foco em mobilização e direitos humanos. Já vi que muitas pessoas aqui estão colocando várias palavras. Muito legal, tenho certeza que a gente vai gerar um resultado incrível. Bom, acho que agora a gente vai começar. É uma honra para mim, né, agora, nesse momento, inclusive nesse momento de pandemia, a gente atravessa um momento muito delicado, né, da humanidade e do que é, né, dessa percepção do que são direitos humanos, né? Quantos direitos foram violados ao longo dessa trajetória durante a pandemia, né? E aí eu gostaria de chamar aqui para o palco comigo o padre Júlio Lancelotti, que é realmente uma pessoa especial, representa os direitos humanos em sua raiz, na sua história aqui no Brasil. O padre Júlio nasceu aqui em São Paulo e formou-se em pedagogia, é militante dos direitos humanos, acho que eu nem preciso apresentar isso, né, padre? Já com diversos prêmios, e desempenhou um papel importante, né, na criação da Pastoral da Criança e na elaboração do ECA, documento tão importante para nós na defesa dos direitos das crianças e adolescentes, e hoje segue à frente da Pastoral do Povo da Rua em São Paulo, né, padre? Então, eu queria deixar essa pergunta para você, passar a bola para você. O que são direitos humanos? Direitos humanos é coisa de comunista? Ou direitos humanos é um direito universal? Padre, a bola é com você. Muito obrigado, viu, por aceitar o nosso convite mais uma vez. Boa noite. Agradeço a possibilidade de estar com esse grupo tão grande, tão importante,
tão diverso e tão pluralista e um grupo com a força da juventude. Os direitos humanos surgem na história da humanidade há muito tempo, em muitas civilizações, em muitas culturas, de diversas maneiras. Mas, se nós pegarmos um momento mais contemporâneo, foi em 1948 que foi elaborada a Declaração Universal dos Direitos da Pessoa Humana. Essa Declaração Universal surgiu logo depois da Segunda Guerra Mundial, onde foi vivenciado pela humanidade o Holocausto, os campos de concentração, embora a história seja marcada por muitas atrocidades. Mas essa foi uma atrocidade muito grande e que, historicamente, ficou muito bem marcada. A Declaração Universal dos Direitos Humanos, do qual o Brasil é signatário, propõe a defesa da pessoa humana sem que ela tenha nenhuma qualificação. Por ser uma pessoa humana, os brancos não têm mais direito do que os negros. Os chamados da civilização ocidental não têm mais direitos do que as pessoas da civilização oriental, ou não tem mais direito o branco sobre o negro, o adulto sobre a criança, o homem sobre a mulher, o rico sobre o pobre. Todos têm direitos de serem respeitados, de terem um nome, de terem uma nacionalidade, de poderem expressar o seu pensamento, de não serem torturados, de não serem detidos de maneira inadequada, injusta e ilegal, que as pessoas têm o direito de expressar seu pensamento, de se associarem, de se reunirem. Então, os direitos humanos, eles são fundamentais para o respeito à dignidade humana, seja a pessoa de que situação esteja. Desses direitos humanos fundamentais de 1948 derivam muitas questões, muitos itens que estão na própria Constituição Federal. E acho que mais ligado aos jovens está o Estatuto da Criança e do Adolescente, que, a partir da Constituinte de 1988, colocou criança e adolescente como prioridade absoluta. E isso é um direito constitucional. Então, isso é muito importante. E é uma cláusula pétrea da Constituição. Criança e adolescente são prioridade absoluta. Vejam, se só pegarmos esse artigo 227 da Constituição Federal, vamos ver que ele não é obedecido. A criança e o adolescente não são considerados prioridade absoluta. E, embora isso seja lei, e o Estatuto da Criança e do Adolescente estabelece o que significa ser prioridade. Prioridade no orçamento, prioridade nas chamadas, entre aspas, políticas públicas, prioridade no socorro, na questão de saúde, em todas as questões que envolvem a vida. No Estatuto da Criança e do Adolescente, inclusive, é estabelecido o direito da criança à assistência desde o ventre materno. O direito que tem a mãe de ser acompanhada, o direito do alojamento em comum na maternidade. Então, o Estatuto da Criança e do Adolescente é um documento imprescindível para vocês, jovens. Todos devem ter nas mãos o Estatuto da Criança e do Adolescente e entender o Estatuto da Criança e do Adolescente e fazer, essa é uma tarefa, verificar se no teu município, na tua cidade, o Estatuto da Criança e do Adolescente é obedecido, é realizado e é vivenciado de maneira concreta. O Estatuto da Criança e do Adolescente prevê os conselhos municipais da criança e do adolescente, os conselhos estaduais, prevê como que a criança e o adolescente devem ser tratados e garantido a eles a saúde, a educação, o lazer, a cultura,
os tratamentos que necessita. Então, há um engano quando alguém coloca que o Estatuto da Criança e do Adolescente, como a questão dos direitos humanos, é para defender bandidos. Bandidos são os que falam isso. O Estatuto da Criança e do Adolescente, bem como toda a Declaração Universal dos Direitos da Pessoa Humana, são para defenderem a pessoa humana em todos os aspectos. Hoje, por exemplo, uma grande violação desses direitos é o genocídio da juventude negra. É a tortura a que são submetidos os jovens, as jovens que estão em conflito com a lei, que estão em privação de liberdade, ou que estão nas medidas socioeducativas, e as medidas socioeducativas em meio aberto ou em privação de liberdade. Então, isso é uma tarefa que todos os jovens devem fazer. Conhecer o ECA, conhecer o Estatuto da Criança e do Adolescente e reivindicar junto ao Ministério Público, junto ao Poder Judiciário, junto ao Conselho Tutelar, como que esses direitos preconizados em lei são importantes. O Estatuto da Criança e do Adolescente foi elaborado com grande participação da sociedade civil. Não é uma lei que nasceu de cima para baixo, mas uma lei que foi construída pela sociedade civil, que foi construída com colaboração de vários grupos, entre eles a Pastoral do Menor, o Movimento Nacional dos Meninos e Meninas de Rua, com a participação do Ministério Público, com a participação de juízes da infância e da adolescência. Então, ele foi construído com uma participação muito grande dos grupos comunitários, com a participação muito grande de jovens, de adolescentes, que ajudaram a elaborar como é que a vida de uma criança e de um adolescente deve ser vista a partir da realidade do jovem. E isso é muito importante. Qual é a realidade do jovem? Hoje, um jovem negro da periferia, ele tem muito menos possibilidade de vida do que outros jovens. Uma menina negra da periferia, ou que esteja numa ocupação do movimento Sem Terra, ou que esteja numa ocupação urbana, ou que esteja de um grupo familiar que está na rua. Então, essas crianças, esses adolescentes, têm muito menos possibilidade de ter a sua vida dignificada, garantindo acesso à água potável. Esse é um ponto fundamental que nós podemos perceber. Se as crianças e adolescentes da nossa cidade, do nosso bairro, do nosso município, têm acesso à infraestrutura necessária de saneamento básico, de água e de esgoto, se tem acesso à água potável, se tem acesso à saúde, à vacinação, se tem acesso à garantia de educação, das escolas de educação infantil, se tem acesso ao primeiro grau. Hoje, muitas crianças estão em ocupações e não têm acesso à escola no nível fundamental. Hoje, o número de crianças e adolescentes que não conseguem ter leitura nem escrita aumenta muito. Então, são todas essas questões que os principais fiscais delas devem ser os jovens. Os jovens devem entender qual é a importância da sua vida na construção da vida do nosso povo, da vida comunitária e da vida da sociedade. E os próprios jovens devem ter essa possibilidade, a possibilidade de reivindicar os seus direitos, a possibilidade de reivindicar aquilo que é fundamental e necessário para a sua vida. Isso é uma coisa que todos podemos fazer. Lutar contra o racismo, lutar contra todo tipo de discriminação e preconceito. O Estatuto não explicita, mas está implícito no Estatuto, o respeito à diversidade
uma questão que os jovens devem estar muito atentos a essa discussão falsificada de ideologia de gênero. Na verdade, não existe ideologia de gênero, existe a questão da identidade de gênero. E nós temos que saber que muitos jovens, muitos adolescentes passam por situações extremamente vexatórias. E uma das questões que o Estatuto coloca é que a criança e o adolescente não devem passar por situações vexatórias de discriminação, de preconceito. E isso também ligado à questão de jovens e adolescentes na sua questão de identidade de gênero. Sabemos que a homofobia mata e que tem matado muitos adolescentes, que tem matado muitos e muitas jovens. Então, há questões muito pontuais, questões muito específicas que têm que ser bem explicitadas e que os jovens, os adolescentes, devem olhar com bastante cuidado. Toda criança tem direito à alimentação, tem direito, e é um direito fundamental das crianças, poder brincar, ter esse aspecto lúdico, que é um aspecto fundamental da aprendizagem, preservado, respeitado, que as crianças tenham a possibilidade de ter uma infância sem violência, sem abuso, sem maldade, sem negligência. Nós temos percebido muitas situações difíceis. E, principalmente, os jovens, os adolescentes, as crianças são chamados a terem clareza do seu direito. Clareza do direito que muita gente diz, ah, vocês só falam de direitos, não falam de deveres. O primeiro dever que uma criança e um adolescente tem é de saber do seu direito. Esse é o primeiro dever. Saber do seu direito e não ser tratado com violência, não ser tratado com discriminação, com preconceito, e imaginar que hoje, no nosso Brasil, muitos jovens são vítimas de tortura psicológica e de tortura física, que os jovens mais pobres da periferia e os jovens negros são tratados de maneira cruel. Há um genocídio dessa juventude. E há um aspecto que eu acredito muito importante, que eu tenho insistido muito, mais do que os mais velhos, como eu, terem que defender os jovens e os adolescentes, os próprios jovens e adolescentes devem se defender e devem defender o seu grupo, devem defender todos os outros jovens. Eu sugeri uma ocasião que todos os jovens e adolescentes tivessem como tarefa ler o Estatuto da Criança e do Adolescente e ler o Estatuto do Idoso, para respeitarem os idosos também. E os idosos também lerem o Estatuto da Criança e do Adolescente e lerem o Estatuto do Idoso. Muita gente diz, se dizendo contra os direitos humanos, contra o ECA, colocam de que são direitos para a Suíça, são direitos de comunistas, são direitos disso e daquilo. Não, são direitos de toda pessoa humana. São direitos de toda pessoa humana, de todo ser humano, ter esses direitos fundamentais respeitados. E esse primeiro dever, queria repetir isso, é conhecer os seus direitos. Saber que nenhum jovem pode ser detido, a não ser por ordem judicial ou em flagrante de um conflito com a lei. Que nenhum jovem pode ser torturado ou tratado com violência, que todos os jovens têm que ter acesso a tudo aquilo que é fundamental para a existência humana. O jovem não busca privilégios. Nós não estamos falando de privilégios. A juventude não é uma só, são muitas juventudes. E a juventude é bastante heterogênea, bastante pluralista. São muitas as situações que envolvem os jovens. Eu vejo diariamente jovens e adolescentes fazendo trabalho de reciclagem, puxando carroças,
jovens e adolescentes muito cedo que são mães ou que são pais. Jovens e adolescentes que não têm acesso à educação sexual, não têm acesso às informações que deveria de ter. Vejo jovens e adolescentes que são discriminados e atingidos de maneira muito cruel pela homofobia e pela transfobia. Então, todas essas coisas, quem principalmente tem a capacidade de perceber são os jovens, são os adolescentes. Hoje, nós vivemos uma situação tão acelerada de mudança e transformação e vivemos esse momento tão grave de crise sanitária e de crise humanitária. Hoje, os próprios Médicos Sem Fronteira pediram socorro ao mundo, dizendo que o Brasil está passando por uma crise humanitária. Essa crise humanitária que faz com que crianças não tenham o que comer, não tenham o que vestir, não tenham como proteger a sua vida, não conseguem acesso a nenhum processo formal de educação, não conseguem acesso a nenhum processo formal para a profissionalização e para o exercício do trabalho. Então, todas essas questões têm que nos chamar a atenção para que nós lutemos para que haja equidade. O que é equidade? Cada um receber segundo a sua necessidade. Os jovens não são todos iguais. Nós temos que perceber a situação concreta dos jovens que estão nas ruas, em situação de rua, os jovens que estão em assentamentos e acampamentos, os jovens e adolescentes quilombolas, os jovens e adolescentes das nações indígenas, os jovens e adolescentes dos grupos LGBTQIA+. Nós temos que perceber bem a realidade de cada jovem e perceber onde que está sendo lesada a vida dessas pessoas. Lutar por isso. Lutar pelos direitos humanos de crianças, jovens e adolescentes. Eu acredito que cada um dos jovens, dos adolescentes que estão nesse projeto, nessa mobilização, são um agente multiplicador. Estatuto da Criança e do Adolescente na mão. Conhecer toda a estrutura. Conhecer a estrutura política, que, independente de nós concordarmos com ela ou não, nós precisamos conhecê-la para buscar transformá-la. Cobrar respostas, buscar que, por exemplo, os conselhos tutelares sejam mais adequados à realidade que nós estamos vivendo, não sejam um cabide de emprego, nem instrumento de mobilização religiosa de igrejas, nem de partidos políticos, mas sejam realmente de tutela dos direitos das crianças e dos adolescentes. Há muitos municípios, estados, que têm conselhos da juventude que devem garantir aos jovens todas as possibilidades que os jovens devem ter. Possibilidades diferentes de cultura, de expressão artística, de esportes, de educação, mas, nesse momento, principalmente, de saúde e de sobrevivência. Direito fundamental a ter uma alimentação adequada. A infância é um momento prioritário da existência humana e que, se não for atendido nas suas reais necessidades, traz lesões irreversíveis para a vida humana. Então, inicialmente, essa partilha que eu quero fazer com vocês para ficar dentro do tempo e sugerir muito isso. Estejam com o Estatuto da Criança e do Adolescente nas mãos. Conheçam toda essa estrutura e essa estrutura legal que está disponibilizada e lutemos para que o Estatuto da Criança e do Adolescente seja vivenciado e respeitado. E não aceitemos, atenção jovens e adolescentes, o rebaixamento da maioridade penal. Esse é um engano. Já existem as medidas socioeducativas de privação de liberdade, de semiliberdade,
de medidas socioeducativas em meio aberto e colocar de que o estatuto gera impunidade é um engano e uma manipulação daqueles que querem punir os jovens e não garantir a eles um processo educativo e humanizador. Perfeito, padre. Que emoção poder te ouvir, te escutar na noite de hoje. Acho que não teria forma, maneira melhor da gente abrir nosso percurso formativo. Em nome do 1 milhão de oportunidades, eu gostaria de te agradecer pela dedicação do seu tempo aqui conosco. Eu sei o quão corrida está sendo sua vida aí, junto com a Pastoral do Povo da Rua. Acho que suas palavras são muito inspiradoras para todo o nosso time. Muitíssimo obrigado, padre. Não tenho palavras para agradecer o tamanho da inspiração que a sua vida é para todos nós. Muito obrigado. Eu que agradeço. Força e coragem. Muito obrigado. Vamos seguindo. Muito inspirador, pessoal. Nossa, tô aqui tentando me recuperar. E muito legal, gente. Espero que vocês tenham gostado. Assim, acho que foi uma exposição muito completa. E agora eu queria chamar, né, o nosso segundo convidado da noite de hoje, tão especial quanto o padre, que é o Ítalo Dutra. Ele vai entrar aqui, vai compartilhar a tela comigo. Tudo bem, Ítalo? Boa noite. Uma honra poder tê-lo conosco aqui, Ítalo, nessa noite. Você que é o nosso chefe de educação do Unicef no Brasil, mas tem uma trajetória incrível aí na área de educação, trabalhou, né, no MEC, né? Hoje você coordena iniciativas nacionais para a busca ativa de meninos e meninas fora da escola e de enfrentamento à cultura do fracasso escolar, né? Acho que é um trabalho fundamental. Você é doutor em informática, né, informática na educação pela Universidade Federal do Rio Grande do Sul, onde também atuou como professor de matemática do Colégio de Aplicação e pesquisador no Laboratório de Estudos em Educação à Distância. Foi também diretor de currículos e educação integral no Ministério da Educação. E nessa oportunidade, simplesmente coordenou a discussão nacional da Base Nacional Comum Curricular BNCC. E, Ítalo, eu queria muito que a gente conversa bastante, né, pela intersecção do nosso trabalho aí com 1 milhão de oportunidades, que você pudesse trazer para os nossos jovens hoje, para a nossa rede 1 milhão do UMIO e todos que estão assistindo hoje, né, a importância, né, da educação em direitos humanos e o que realmente é isso também na escola, né, como a escola ela é esse agente de transformação social. A palavra está com você, meu amigo. Muito obrigado por estar aqui com a gente hoje. Obrigado. Muito obrigado, Felipe. É dureza. Eu espero que vocês ainda estejam aí, mas é dureza botar um professor de matemática depois a gente ouvir palavras tão importantes e e essa lucidez do padre Júlio Lancelotti nesses momentos tão difíceis em que nós estamos vivendo no meio de uma pandemia, onde a gente tem que enfrentar muitas discussões que são complexas, né, e que mais que exigem, em especial da juventude, uma cota de sacrifício que nós, mais velhos ou mais jovens há mais tempo, não deveríamos aceitar. Muito boa noite a todas, a todos e a todes aqui nesse papo. Eu queria, na verdade, que fosse um papo mesmo. Eu, assim, como a gente tem aqui a oportunidade de acompanhar o chat, eu queria provocar para vocês para algumas questões, e que vocês podem colocar aqui mensagens no chat, cuja ideia aqui eu também quero repercutir um pouco o que eu estou lendo aqui no chat a partir da escuta de vocês. Então, eu queria começar, antes de mais nada, dizendo o seguinte: escutem o padre Júlio Lancelotti, escutem o que ele disse, escutem que vocês precisam ler e saber dos direitos que vocês têm. E eu quero começar esse papo, vou compartilhar rapidinho aqui a minha tela, aí eu peço o Diego, que está controlando aí, que coloque. Eu quero começar com esta frase, na verdade, esse artigo, que é o
primeiro artigo da Declaração Universal dos Direitos Humanos, que foi, enfim, sancionada pela recém-criada, à época, pela Organização das Nações Unidas, recém-criada à época, num período muito difícil da história da humanidade, que foi após o encerramento da Segunda Guerra Mundial, em que muitas atrocidades foram cometidas, em que o mundo precisava ter um balizador daquilo que era direito de todas, de todos e de todes naquele tempo. Esse primeiro artigo fala exatamente o que vocês podem ler aí. Todos os seres humanos nascem livres e iguais. Então, liberdade e igualdade são duas coisas fundamentais para os direitos humanos. E livres e iguais em dignidade e em direito. A dignidade da pessoa humana, e a gente vive num mundo em que a gente tem feridas muitas das dignidades de nós, seres humanos, em diferentes esferas, isso é um direito universal e primordial, é o primeiro direito que é colocado. Então, a liberdade, a igualdade, a indignidade de direitos. Todos são dotados de razão e consciência. Todos. Os bebês, as crianças, os adolescentes, os jovens, os adultos e os idosos. Todos são dotados de razão e consciência. E devem agir, e aí eu acho que para mim é a parte mais bonita dessa conversa, devem agir em relação uns aos outros com o espírito da fraternidade. Gente, a gente lembre, vamos tentar nos transportar aqui para o que era o mundo em 1948, quando essa Declaração Universal dos Direitos Humanos foi colocada. O mundo estava numa crise econômica tão complexa por causa desta guerra. O mundo, uma guerra que foi causada, começou com uma perseguição a um grupo religioso específico, os judeus, e muitos outros grupos étnicos, em função da sua orientação sexual e assim por diante, com a Alemanha nazista, e que a gente retoma um prumo para a humanidade falando em liberdade, igualdade, dignidade, direito, consciência, mas principalmente uma ação entre uns e outros relacionadas a um espírito de fraternidade. Fraternidade essa sem a qual nós, como seres humanos, não vamos sobreviver. Então, vou parar aqui de compartilhar minha tela. E aí eu queria que vocês reagissem a essa primeira provocação. E eu quero falar uma reação a essa primeira provocação, porque vocês estão aqui para serem lideranças nos lugares onde vocês estão. Mas são lideranças, não é para dizer para os outros o que vão fazer. Essencialmente é ser uma liderança para estar com outros para a construção desse espírito de fraternidade. Para exigir de uma sociedade, de um Estado, e das famílias, inclusive, de que a dignidade pessoal e o direito, ele é indivisível e ele é intransponível do ponto de vista do meu direito individual. Eu tenho direito à vida, eu tenho direito à dignidade, eu tenho direito à liberdade, e eu preciso agir segundo o preceito de um espírito de fraternidade. Nós estamos aqui, em Unicef, muitas outras organizações, empresas do setor privado, organizações sociais, movimentos juvenis, movimentos de base social, em torno desse 1 milhão, dessa iniciativa chamada 1 milhão de oportunidades, para conversar com vocês sobre os direitos que vocês têm porque vocês são seres humanos. Porque vocês estão numa sociedade. E porque vocês precisam reivindicar esse direito. E a gente, como sociedade, tem que trabalhar juntos para que esse direito seja garantido para todas, todes e todos.
Não tem como a gente pensar numa construção como essa, em que a gente está, como o Felipe bem falou, olha, nós estamos aqui para trabalhar juntos para construir 1 milhão de oportunidades para adolescentes e jovens em situação de vulnerabilidade. Quando a gente fala uma situação de vulnerabilidade, a gente fala que, em muitos casos, direitos estão sendo violados. O direito à liberdade e igualdade em termos de dignidade e direitos. E esse espírito da fraternidade não está sendo exercido e não está beneficiando a uma sociedade como um todo. É para isso que a gente está aqui. E não tem como fazer isso sem que quem é esse sujeito de direito, que são os adolescentes e jovens para os quais estamos trabalhando nessa iniciativa, e para os quais a gente espera que vocês sejam uma inspiração e sejam alguém com quem eles podem contar exatamente com esse espírito de fraternidade para poder batalhar para conquistar isso que é um direito de toda a pessoa humana, esse direito à dignidade, à igualdade, em todos os direitos que a gente não pode deixar de lado. Se é para pensar assim, se a gente tem que pensar nesse contexto, como que todas essas gerações, e vocês que são jovens, sabem que, para muitas vezes, para pessoas da minha idade ou mais velhos do que eu, estou quase chegando, né? Faltam 3 anos para eu chegar nos 50 anos, essas conversas entre adultos e jovens não são sempre fáceis de fazer. A gente sabe disso, vocês sabem disso. Mas essas conversas, se elas forem pautadas por isso que a gente está falando aqui, que o padre Júlio disse com muito mais eloquência e com toda a sua energia que a gente vê saltar nas suas palavras, nos seus gestos, imbuídos desse espírito da fraternidade, a gente precisa estabelecer diálogos que sejam construtivos para todos nós. Todos nós queremos conforto, todos nós queremos dignidade, todos nós queremos ser ouvidos, todos nós queremos ter nossos direitos garantidos, direito a uma vida digna, direito à saúde, direito a uma educação, direito a poder expressar o seu afeto em todas as formas que ele vier, direito a expressar os seus desejos e as suas vontades, imbuídos nesse espírito de fraternidade para com o outro. Então, eu acho que a beleza desse artigo 1º da Declaração Universal dos Direitos Humanos vem nisso. É a construção de um espírito de fraternidade que tem por mirada a dignidade e o direito de todos. Então, é daí que a gente constrói essa coisa de, bom, mas o meu direito ele precisa estar junto com o do outro. E aí eu vou entrar na minha conversa, que é a conversa da educação. A gente está vivendo um dos momentos mais extraordinários, certamente é o momento mais complexo da geração de vocês, assim como é da minha. Nada de tão grave e de tão complexo aconteceu com a humanidade como esta pandemia global da Covid-19. Nada aconteceu nos últimos tempos. Em especial, porque isso atinge, primeiro, a nossa capacidade, desejo e possibilidade de interagir uns com os outros. A gente precisa, e precisou, e está precisando fazer isolamento social, exatamente porque a gente tem que enfrentar essa transmissão do vírus, enquanto a gente espera que uma parcela grande da população seja vacinada para que a gente possa ter o que a gente chama de imunidade coletiva. Todos nós, nesses últimos 12, 14 meses, estamos passando por transformações imensas. Seja porque a gente está sendo afetado pelo impacto da pandemia em relação aos mortos,
pela nossa saúde mental, pela nossa nosso pouco acesso à educação, e eu vou falar disso de uma maneira muito, muito clara, para vocês entenderem, de que nós estamos hoje com um número de crianças e adolescentes sem acesso à educação que nós tínhamos 20 anos atrás. Isso é o que a gente tem de projeções dos dados oficiais nesse momento. Ou seja, a gente lutou muito para universalizar a educação dos 4 aos 17 anos, como sociedade brasileira. A gente luta todos os dias para que todos tenham o direito a uma escola digna. A gente lutou muito como sociedade para que todos possam ter segurança alimentar. E a gente vê isso ameaçado e retornar a uma situação que nós estávamos, eu estou falando especificamente da educação, há 20 anos atrás, isso é assustador. A gente não sabe o que vai acontecer nos próximos 5 anos, porque a gente ainda está titubeando e fazendo, tentando entender como nos livrar e controlar esta pandemia. E eu, o que é legal, e eu estou vendo muitos do que vocês estão escrevendo aqui, sempre nesse espírito da coletividade, seja do ponto de vista do olhar para o voluntariado, mas essencialmente esse espírito de coletividade é algo que é absolutamente importante. Entender que todas as ações que eu faço interferem, têm consequências numa coletividade que é muito maior do que eu mesmo, e muito maior do que eu e as pessoas mais perto de mim. Isso do ponto de vista ambiental, nós estamos vivendo uma crise ambiental sem precedentes na história da humanidade. Aquecimento global é real, está acontecendo, causa cada vez mais eventos extremos, nevascas enormes, chuvas em outros lugares, ondas de calor. É real e está acontecendo. Por causa da ação humana. A gente tem, e a gente já está acompanhando isso, e por isso criamos essa estratégia chamada 1 milhão de oportunidades, junto com muitas outras organizações. A gente sabe que os impactos da crise econômica atingem de maneira central a juventude brasileira. Assim como os impactos da educação estão atingindo de maneira central aqueles que já estavam em uma situação de vulnerabilidade antes dessa pandemia. E não tem outra escapatória. É na construção desse espírito de fraternidade, nessa construção de uma coordenação em torno da coletividade que a gente vai sair dessa. E não tem ninguém, talvez, em quem a gente possa mais confiar do que a juventude, do que vocês. O esforço que a gente está construindo aqui para discutir direitos humanos, palavra que parece, uma expressão que parece que entrou no imaginário das pessoas de uma maneira assim, imbuída de significados negativos, enquanto como que algo pode ser negativo quando eu começo uma declaração universal com um artigo como esse, com o que a gente discutiu aqui. Direitos humanos são para todos os humanos. E se são para todos os humanos, os termos que a gente viu nesse artigo primeiro, que depois são repercutidos em todos os outros artigos, a dignidade, a igualdade em direitos e o espírito de fraternidade. Essa é a essência do que a gente precisa construir para enfrentar estas tantas crises simultâneas, como alguém acabou de escrever aqui. São muitas crises ao mesmo tempo. É a crise sanitária, são sistemas de saúde colapsados, são escolas fechadas há 12 meses, já há 12 meses, são famílias perdendo fontes de renda, é mais da metade da população em situação de insegurança alimentar, ou seja, passando fome. Algo que a gente tinha superado já há mais de 15 anos.
a gente precisa entender esse espírito de coletividade. E a gente precisa entender que os nossos privilégios podem estar causando sofrimento a outros. E quando eu falo de privilégios, eu estou falando daquilo que a gente tem e dá por garantido para o resto da vida, que é isso. É essa possibilidade de ter uma segurança que não é abalada por essas crises. Isso não é verdade para a grande maioria da população brasileira. A gente precisa trabalhar juntos no mais genuíno espírito de fraternidade para avançar naquilo que a gente está pensando ou está querendo dizer, que é a construção de direitos coletivos de uma sociedade. Não tem como sair desta crise sem esse trabalho coletivo. Acho que a Melissa aqui está falando, mas como é que direitos humanos virou isso? A gente vive num mundo em que muitas narrativas concorrem para, enfim, muitos objetivos diferentes. Para nós, direitos humanos, é isso. É dignidade e é olhar para o outro no mais genuíno espírito de fraternidade. Se a gente colocar isso na frente e conhecer quais são os nossos direitos, a gente tem que sempre pensar nas nossas ações nesse coletivo. Mas voltando lá para a educação, o objetivo dessa trilha formativa aqui é construir com vocês reflexões sobre esses temas, sobre como é que é a educação nesse país e como ela afeta a vida de vocês hoje e daqui para diante. Economicamente falando, a vida dos coletivos e das comunidades de onde vocês vivem, a educação afeta isso, a economia desse lugar afeta a capacidade de desenvolvimento de um país, afeta, inclusive, a garantia de outros direitos. A gente está muito acostumado a ver a educação como uma porta de entrada para a garantia de outros direitos. A gente vai aqui discutir o acesso ao mundo de um trabalho na perspectiva de trabalho decente. Direito trabalhista não é privilégio. Direito trabalhista é um direito. Direito a um trabalho decente, com pagamento digno, com as horas de repouso necessárias para a dignidade humana, com a capacidade e um pagamento que seja capaz de prover subsistência em todas as suas formas. Não é só comer. Eu sempre lembro, enfim, daquela música, da primeira vez que eu ouvi, muito jovem, talvez com a idade de vocês, aquela música dos Titãs, né? Comida é água, bebida é pasto. Se vocês tiverem a oportunidade, leiam a letra, não escutem a música, leiam a letra. A compreensão de que a gente tem necessidades que são múltiplas, a necessidade de afeto, a necessidade de alimentação, de ter conforto térmico, de ter roupas que nos permitam estar confortáveis nesse contexto de temperatura, de clima e assim por diante. Ter uma habitação, ter a garantia de que eu vou ter segurança alimentar. Quando a gente fala em dignidade, a gente está falando disso. Ter direito à expressão, à fruição e a diversas expressões da arte, que é aquilo que de mais sublime a nossa existência consegue produzir. Isso é um direito de todo mundo, não é um direito de poucos ou de alguns, é direito de todos. E a gente tem, sabemos já disso, que a gente tem riqueza suficiente no planeta para garantir isso para todo mundo, e em especial para garantir isso de forma sustentável, sem que a gente destrua o planeta em que nós vivemos. Não tem backup desse planeta. Se tem, nós, com tudo que nós conseguimos produzir de tecnologia até hoje, não conseguimos achar um. Então, se a gente está falando de direitos humanos aqui, a gente está falando nessa construção que é coletiva e que precisa ser compartilhada por muitos de nós e que precisa de um trabalho intenso nessa coletividade para conseguir avançar também nesses direitos para a coletividade.
Nenhum de nós está protegido se todos nós não estivermos protegidos. Acho que essa frase que tão bem diz sobre a situação da pandemia da COVID-19, ela vale para muitos outros aspectos do direito, dos direitos humanos, como a gente pode dizer. Então, é nesse espírito, digamos assim, que a gente precisa trabalhar e batalhar muito para avançar nesse processo. E o nosso pedido aqui para vocês é que vocês sejam lideranças para atrair essas coletividades, para divulgar aquilo que a gente consegue entender e produzir enquanto coletividade para mais oportunidades para adolescentes e jovens. É esse o espírito que a gente quer construir aqui. É esse o espírito de liderança que a gente espera. Uma liderança pautada nos direitos humanos. Uma liderança pautada no espírito de fraternidade. Uma liderança que está preocupada com a dignidade e com os direitos de todos. Essa é uma liderança que a gente precisa para hoje e para o mundo do futuro. Mas a gente vive no presente. E a gente tem que aprender com coisas que aconteceram no passado. E essa aprendizagem que a gente precisa fazer dessas coisas que aconteceram no passado é fundamental para a gente poder olhar e projetar coisas para o futuro. A gente, como sociedade, e o que mais me assusta é que muitos adolescentes e jovens estão perdendo a capacidade de sonhar, de construir seus próprios projetos de vida, porque lhes faltam oportunidades para fazer isso. E a gente quer, com essa estratégia, 1 milhão de oportunidades, com a ajuda de vocês, como lideranças nos lugares onde vocês estão, construir oportunidades que possam ser realmente aproveitadas por quem mais precisa. E a gente sempre encontra alguém que precisa mais do que a gente. E a gente sempre pode fazer um pouco, alguma coisa, para quem precisa mais do que a gente. E aí, volto a dizer, e de nada adianta a gente fazer isso para vocês, jovens e adolescentes. A gente tem que fazer isso com vocês, jovens e adolescentes. Aprendendo mutuamente o que a gente precisa fazer, trocando as experiências de quem tem mais experiência, mas também compreendendo as necessidades de quem é mais jovem e que, para aquele que tem mais experiência, talvez não sejam as mesmas de quando ele tinha aquela idade. Ou a gente faz junto, ou a gente vai morrer na praia. Ou a gente não vai criar possibilidades reais para que isso aconteça. Eu quero dizer que eu estou super feliz e contente de estar aqui nesta noite de quinta-feira, dia 15 de abril de 2021, lendo o que vocês estão escrevendo aqui no chat. E quero agradecer ao Felipe pelo convite, enfim, por essa oportunidade de dividir aí uma fala com o padre Júlio Lancelotti, que maravilha, nossa, dá para botar aí no meu currículo para sempre. Porque ele é um excelente exemplo de alguém que fala e alguém que faz. Que eu acho que é o que a gente mais precisa fazer. A gente precisa, sim, construir uma compreensão de um mundo que precisa estar pautado nesse espírito de fraternidade, mas a gente precisa tomar ações para que esse espírito de fraternidade tome conta da gente, nesse sentido. Para que dignidade de todos e o direito de todos possa ser garantido. Então, eu quero muito quero agradecer mais uma vez e dizer muito obrigado para todas e para todos vocês. Eu li, enquanto eu vinha falando aqui, eu li muitas das coisas que vocês escreveram aqui. Uma colega acabou de dizer assim, estou super feliz de estar aqui. Olha, eu também, muito contente de estar aqui, mesmo tendo começado a trabalhar às 7 da manhã, parece que eu acabei de acordar cheio de energia. Saio dessa conversa com vocês com muita satisfação de ter podido compartilhar um pouco dessa conversa aqui com vocês. E eu tenho certeza que tem muita coisa mais interessante ainda que vai acontecer nessa trilha de formação que a gente está trocando aqui com vocês. Então, muito obrigado. Uma excelente noite para todas e todos. Devolvo a palavra aí para o Felipe.
E quero aí desejar a todos um excelente trabalho aí nesse processo. Ítalo, muito obrigado. Em nome aí da rede Tamo Junto Mio e de todos que estão assistindo, e em nome da minha pessoa, sabe? Muito obrigado por compartilhar com a gente uma visão tão ampla, tão bonita, fraterna, sobre direitos humanos. Realmente é uma honra poder trabalhar contigo também. E muito obrigado, Ítalo, muito obrigado. Acho que a gente deve se encontrar com essa rede mais de uma vez aí. Conto com você aí, sempre nessa maestria aí, com Tamo Junto, beleza? Em nome da nossa rede, muito obrigado. Tamo junto. Valeu. Tchau, tchau. Tchau. Pessoal, que emocionante, né? Acho que a gente conseguiu abrir com chave, a gente conseguiu chegar chegando, né, realmente, com duas apresentações incríveis, emocionantes. E aí eu queria abrir o nosso Mentimeter para ver o que vocês escreveram lá. Eu vou compartilhar minha tela aqui mais uma vez, para ver o que nossa rede acha, né? O que são direitos humanos em uma palavra? É difícil, né, contextualizar com uma palavra só, né? Olha só quantas coisas apareceram aqui. Respeito, dignidade, humanidade, vida, liberdade, igualdade, empatia, coletivo, proteção, dignidade humana, direitos fundamentais, segurança. A gente teve mais de... A gente está chegando agora a 300 palavras dentro da nossa nuvem. Eu quero agradecer vocês muito, de coração, por terem participado. Essa nuvem de palavras vai ser publicada nas redes sociais do 1 Milhão de Oportunidades, no Instagram e também no Facebook, que é o resíduo aí desse nosso primeiro encontro. E agora eu tenho mais alguns recados para finalizar a nossa apresentação. Deixa eu voltar aqui para a minha tela. Eu queria agora falar diretamente para a nossa equipe, né, do Tamo Junto. Eu vou compartilhar mais uma vez aqui e dizer que já estão liberadas as nossas badges do Tamo Junto 1MIO. Acho que era uma coisa que o pessoal estava pedindo bastante, que já estão liberadas as nossas badges, né? Aí você que faz parte da nossa iniciativa, compartilha lá nas redes sociais, né? É só clicar, né? É só vocês entrarem, na verdade, nesse endereço, né? O tuibonais.com/1MIO. E aí a gente tem três versões, né, dessas badges que vocês poderão ser identificados, né, tanto nas redes sociais, quanto no que vocês quiserem utilizar, né, nas publicações, como agentes de transformação que fazem parte, né, do Tamo Junto 1MIO. Eu vou compartilhar tudo isso lá no nosso Discord posteriormente. Quem navegou pelo Discord, né, ficou sabendo que a gente criou uma sala lá chamada Voz da Experiência. E nessa sala a gente vai ter uma mentoria terça-feira que vem com o Ranieri Pontes, que é consultor de proteção da infância do escritório do Unicef aqui em São Paulo, e ele vai disponibilizar uma hora para a gente poder trocar mais ideias sobre direitos humanos. E isso vai acontecer nessa sala da Voz da Experiência. A gente vai poder discutir sobre todas as questões de direitos humanos e tudo que a gente falou um pouco aqui para manter aquecido, né, justamente essa questão tão efervescente, e que a gente possa, de fato, ter uma troca lá no nosso ambiente, no Discord. Então, na terça-feira, às 19 horas, a gente terá a primeira Voz da Experiência com o meu grande amigo Ranieri Pontes, consultor de proteção da infância aqui do Unicef de São Paulo. Beleza? Também queria deixar mais um outro recadinho. O material do nosso módulo 1 já está disponível neste link, no bit.ly/umio-dh. Esse material, ele é preferencialmente acessado por telas verticais. Nós criamos ele para você ter ele como algo que você possa consultar em qualquer lugar. Então, eu peço que depois vocês possam dar uma olhadinha nesse material que a gente preparou junto com os nossos especialistas sobre essa primeira aula. Lá a gente tem algumas provocações sobre o que são direitos humanos e também alguns vídeos, a gente propõe algumas referências também sobre o tema, e eu acho que isso vai ser muito bacana nessa discussão que a gente vai fazer dentro do Discord na semana que vem. Seria muito legal se vocês pudessem participar também com a gente. Beleza? E claro, né, como nada é de graça, a gente tem o nosso desafio da aula número 1. Então, com base no que foi discutido, a gente gostaria de propor, né, que você compartilhe na sua rede social até dia 21/4,
né, um exemplo de garantia de direitos ou de violação de direitos. Então, a gente gostaria que você, né, colocasse a sua badzinha lá do Mio, do Mio, dependendo de onde você estiver, e também pudesse, né, criar algum conteúdo referente a algo que você vivencia no seu bairro ou na sua comunidade, que esteja ligado ou à garantia de direitos, né, a garantia de direitos, a proteção, ou a violação de direitos, algum tipo de, talvez, denúncia de algo que está acontecendo. Então, essa é a provocação que eu queria deixar para vocês como elemento, né, como objeto desse nosso primeiro desafio. Então, é justamente você compartilhar na sua rede social um exemplo de garantia de direitos ou violação de direitos, marca um Mio, a gente vai republicar todo mundo, e aí eu acho que a gente consegue ter também a avaliação do que vocês conseguiram interpretar dessa aula que foi tão incrível na noite de hoje. Deixa eu parar de compartilhar minha tela aqui. E aí eu queria encerrar, né, dizendo mais uma, agradecendo vocês mais uma vez. É uma honra a gente estar junto nessa, né? Tamo junto, Mio, tá nascendo hoje, né, de fato. E semana que vem, na próxima quinta-feira, nós teremos a aula sobre inovação social. Em breve, a gente deve anunciar quem será o nosso convidado. E nós contamos com toda a equipe, com toda a nossa rede, para que a gente possa trazer cada vez mais pessoas, tanto para o Discord, quanto para essa formação, para que a gente possa caminhar juntos na transformação social do nosso país. O país, na verdade, precisa bastante da gente. A gente tem que estar preparado para enfrentar todos esses desafios. Porque trabalhar com os direitos humanos, na verdade, é escolher ficar do lado do mais fraco sempre. E isso, esse é o nosso trabalho, é entender que a gente vai perder sempre, mas é muito melhor estar desse lado do que vencer. Então, eu gostaria de deixar essas palavras com você e agradecer mais uma vez a presença de todos. Tamo junto, Mio. Dieguinho, pode fechar nossa transmissão. Um abraço, pessoal. Tamo junto!